Interessante é que Kardec, alguns anos depois, ao tratar do tema em A Gênese, publicada em 1868, passa a admitir o termo possessão. Vejamos como isto se deu, entendendo que o codificador revê o assunto e, agora, talvez com mais experiência no tocante aos problemas das obsessões, amplia os conceitos. No capítulo 14 do livro citado, item 47, o autor esclarece que na obsessão o espírito atua exteriormente, envolvendo o encarnado com seus fluidos perispirísticos, como uma espécie de teia, ficando este constrangido a proceder contra a sua própria vontade.